Griffon 26, aqui é o Omaha 16. Você está autorizado a decolar. Ciente, Omaha 16. Aqui é o Griffon 26, missão de fogo, câmbio! Ok, Griffon 26, sem reforços de fogo. Bom tiro! Omaha 16, aqui é Griffon 26, o alvo está mirado. Cuidado com o perigo dos mísseis antiaéreos! Ciente 26, disparar à vontade. Mayday, Mayday, Mayday! Aqui é Griffon 27, estamos caindo! O 27 foi atingido, estou pedindo ajuda. Abatido. Griffon 26, aqui é o Omaha 16. Qual a sua situação, câmbio? Aqui é o Griffon 26, pedindo assistência imediata. Aguarde. Dragon 36, redirecionar para o Griffon 26. Griffon 26, aqui é o Dragon 36, estamos a caminho. Se aproximando. Os mísseis Stinger acabaram. Abatido! O alvo foi destruído.